Aí galera do Itaim, Paulista e região, vendendo a promoção das bombinhas de drenagem aqui, tá? Essa aqui é a bomba de drenagem da Emicol, serve para quase todos os modelos de máquinas de lavar. Electrolux, Brastemp, GE, Continental. Essa daqui é 127 volts, tá? A 220 é com a bobina preta. Alguém tiver precisando aí, a gente tá com uma quantidade boa aqui para vender. R$ 49.